Oi, gente, que é Vi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um Skywars aqui no canal. Sim, mano, eu tô estranho, não tô gostando, porque a luz... Aê, agora ficou bonita, agora ficou, eu fiquei branca, não é mesmo? Agora eu fiquei reluzente, mas ok, galera. Mano, eu tô muito branca, cara. Tá absurdamente branco. Assim eu acho que fica melhor. Bom, mano, eu não sei porque eu tô usando boné esses dias nos vídeos. Eu não sei, mas, cara, é que se eu boto sem boné, olha, fica uma coisa muito, tipo... Aí com boné fica, tipo, mais... Tem alguma coisa. Aí, se você coloca um óculos, fica mais style ainda, entendeu? Ó, tem que ter estilo bagulho, ó. Sensacional, moleque. Sensacional. Então, galera... Como vocês conhecem, eu vou entrar em uma partida e eu já volto. Beleza, galera, entrei aqui em uma partida e, bom, mano, olha só, estou com itens bons até, É, meus itens estão bons até, velho. Eu tô de óculos por quê? Porque eu tô sem maquiagem. Então, sei lá, eu vou sem óculos mesmo, que se dane, galera, tá ligado? Vamos lá, eu vou descer aqui pra pegar os meus Dilmas que tem aqui embaixo, que eu tô ligado que tem Dilmas aqui embaixo. Então, vamos fazer o seguinte, vamos já pegar os Dilmas aqui de baixo e ser feliz com eles, cara. Pronto, já fizemos a espada então, já é GG a espadinha de Dilmas pra gente. Boa, moleque! Então vamos lá, galera. Bom, eu sei que vocês curtem bastante Skywars no canal, então, mano, eu, assim, eu só vou trazer Skywars, continuar trazendo Skywars, tipo, muitas vezes, se vocês curtirem, tá? Se vocês curtirem. E como eu sei se vocês curtem? Dando like no vídeo? Sim, dando like no vídeo, porém, é quando o vídeo pega muita visualização. Por quê? Porque aí eu sei que mais pessoas querem ver, tá ligado? Então... Sei lá, se você curte Skywars aqui no canal, mostra pros seus amigos, mostra pra todo mundo. Ah, Bibi começou a postar Skywars no canal, Bibi tá postando Skywars no canal, alguma coisa assim, tá ligado? Mostra pros seus amigos. Então vamos lá, galera. Tirar isso aqui, cara. Que isso aqui não tá muito favorável pra gente. Vamos lá. Aê, boa, botinha. Sempre é bom, né? Sempre é bom. Oh, esse aqui é melhor ainda. Aqui é melhor ainda. E tem alguém aqui em cima? Não, não tem ninguém aqui em cima. Então vamos fazer o quê? Nós vamos descer aqui, tomar uma maçãzinha e bang bang na cara desse cara. Olha só, bang bang na cara desse... Nossa, já toma essa combada. Já toma essa combada então, né? Toma essa combada da bibizinha. Vamos lá. Opa, mano! Tudo bom com você, cara? Tudo bom com você? Você tá afim de morrer hoje? Ou como tá a tua vida? Você tá afim de morrer... É o que parece, tá ligado, meu irmão? Chega na improvisação, meu Deus, esse jogo tá muito easy pra mim, cara. Quem tá botando TNT na bagaça? Cadê até isso? Caraca, mano. Quem tava colocando? Era ele que tava colocando TNT. Mano, eu tô achando que eu sou hack, juro, porque não é possível. Tô matando os caras assim numa facilidade, Como é minha última maçã, vai? É o último cara mesmo? Então vou matar o meu parça. Tchau, parceiro. Falou aí pra você, mano. Caraca, caraca, foi muito fácil a partida. Eu gostei, Então vamos pra próxima, vai. Bom, galera, entrei aqui no mapa Paris, né? Porque eu fui bem no Modernized. Então agora eu tenho que ir bem no mapa Paris também, né? Porém, entretanto, todavia, nós viemos com uma espada de ouro e ela não ajuda muito. E aqui também não tem nada embaixo. Então vamos fazer o seguinte. Vamos subir. Ok. Pra esse treco, baby. Mentira, cara. Vamos, ó. Sincronizou? Boa. 18, 17 segundos pra gente ir pro meio. E agora nós temos que prestar atenção. Prestar atenção ao nosso foco no momento. É isso aí. Então vamos lá. 8 segundos pra ir pro meio. 5 segundos pra ir pro meio. 3 segundos pra ir pro meio. Um segundo e vamos pro meio, então, cambada. Ah, mano, o cara já tá me fazendo aqui a flecha, velho. Vai, por favor, só uma espadinha, vai. Uma sozinha tá bom também. Ah, mano, matei! Meu Deus! Meu Deus! A mina é uma mítica nesse jogo, não tem como. Não tem como, sério? Tem como? Não tem... Ah, mano, o que que é isso? O que foi isso? Ah, M-Central, você tinha que zoar... Mano...
Mesmo assim, eu matei o cara. É incrível quando a pessoa tem habilidade, né, velho? Pode vir 3, pode vir 4, pode vir 5, pode vir 43 que ela mata, velho. Meu Deus, não, juro, juro, juro. Não tem como, sério, sério. Eu não gosto de ficar falando que eu sou boa e tudo mais, mas sério, no Sky Wars eu arrebento. Arrebento. Me chamem de deusa do Sky Wars, velho. Mentira, não é pra me chamar, não. Mano, eu tô de cara com o que eu acabei de fazer, sério. Eu juntei a frenetividade do momento com a minha vontade de jogar. E acabou juntando em uma mina que joga muito bem Sky Wars. Boa, boa, analisou bem. Deixa eu ver onde que o cara tá. Isso pra que serve a bússola? É pra exatamente isso. Por que que eu tô querendo explodir o meio? Na verdade, eu não sei. Bom, o cara tá exatamente ali, né? Então, o que vocês dá da gente ir pra lá? É, eu acho uma boa ideia. O cara está... Eu acho uma boa ideia, certo? É certo. Vamos lá, cara. Cadê você, filho da mãe? Cadê o carinha, galera? Meu Deus, ele tá atrás de mim. Ele tá aqui, invisível, com a porcaria da bugada central. Meu Deus, tem... Meu Deus, eu não tinha percebido que tava com coisa de redstone aqui. Quem morreu é a Bibi. Meu Deus, velho, eu morri da forma mais babaca que alguém pode morrer no Sky Wars. Mas ok, galera, vamos pra próxima partida e eu já volto. Galera, eu tô sentindo que hoje é o dia, porque, ó, a primeira partida eu ganhei muito easy, muito fácil. A segunda partida eu, tipo, não ganhei porque eu fiz uma babaquice no final que eu tava muito empolgada. Mas foi meus mapas preferidos, que, pra quem não sabe, é Modernizé de Paris e Arden Island. Então agora, moleque, a gente vai no Arden Island. Meu Deus, eu vim full iron com maçã na Arden Island. É isso mesmo, produção? É isso mesmo, produção? Então hoje é o dia, produção? Exatamente. É isso aí. Então vamos lá, galera. Eu tô muito empolgada, cara. Eu não sei porquê. Só que eu estou muito... Você não tá atacando flecha em mim, né, parceiro? Você tá atacando flecha na deusa do Sky Wars. Aqueles... Tô brincando, tá, galera? Ah, Bibi, retardada, fica falando que é boa no Sky Wars. Fica falando que é a deusa do Sky Wars. Já vi um monte de menina falando melhor que você. Não sei o quê. É, vai se ferrar. Eu sei. É tudo uma brincadeira, cara. Vocês já ouviram falar em brincadeiras? Brincadeiras são feitas durante vídeos pra alegrar vocês. Vocês ficam me julgando nos comentários, cara. Mentira, mano. Eu tô brincando, galera. Então não levem nada disso a sério, beleza? Bom, faltando dois segundos, vou tomar maçã. E agora eu vou para o meio. Boa, meu Deus. Mano, se pá, eu sou a mira. Não vou falar mais nada. Eu não vou falar mais nada. Parceiro, não é difícil perceber. Meu Deus, ele tá... Ah, mano, ele sumiu pra mim, velho. Ah, desbugou. Ah, agora que eu já tô morrendo, né? Oi, X-Row. Ah, mano, pelo amor de... Respira. Nossa. Nossa, torei o tímpano. Nossa, velho. Nossa, velho, que grito foi esse, na real? Acho que eu nunca gritei assim na vida. É assim, a gente tem que ficar calma pra algumas situações, tá? A gente tem que ficar um pouco calma pra algumas situações. Situações de hacks, situações de bugs, várias situações. Porque essa partida era aquela partida que não tinha como perder, cara. Não tinha como perder e eu perdi. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, que é muito importante. Beijão pra vocês e... Falou!